acabou a Owashi. Se acabou. E esse sim também é mais um anime de futebol. Só que ele é diferentão, mano. Super 11? Não. Capitão Tsubasa? Também não. Diferente, mano. É diferente a parada. E a gente vai falar sobre esse anime agora nesse vídeo. Blue Lock. E aí, otaku, beleza? Eu sou o Max, aquele cara que gosta de animes de esporte. E não poderia ser diferente, não pode ser qualquer anime de esporte. É um anime de esporte bom, que tenha qualidade pra fazer sucesso na temporada. E eu vou falar de Blue Lock, cara. Por mais estranha que a ideia seja, é um anime que tá todo mundo esperando. Eu estava esperando. O My Anime List diz que esse anime tem uma nota 8,39. Uma nota altíssima pra um anime de esporte. E do que se trata Blue Lock? Calma, cara. Vamos falar com calma de toda a minha reação assistindo. Já saiu 2 episódios. E é um anime que mistura vários estilos ali. Tem uma pegada bem shonen. Pra galera que curte anime de esporte, é bacana. Pra galera que curte animes de estratégia, violência, luta. Mano, dá pra colocar tudo isso no futebol. Não se preocupa. Mas vamos lá. A gente sabe que o Japão tenta despontar já há muito tempo, né, com o seu futebol. Então, vira e mexe, a gente vê sim jogador japonês na Europa. A gente vê jogador japonês, né, aparecendo. E o Japão também tem conseguido boas colocações em disputas internacionais. Vamos reconhecer os caras. Só que, mano, ganhar a Copa do Mundo... Não consegue, né? É, mano, é meio improvável. Nunca se sabe, né? E pensando nisso, os caras fizeram este anime, trouxeram este anime baseado no mangá também, chamado Blue Lock, onde os japoneses não aguentam mais. Eles querem uma seleção que ganhe a Copa do Mundo. O que a gente poderia fazer para alcançar esse objetivo? Contratar um técnico da Europa? Não, esse é o jeito normal. Chamar um técnico do Brasil? Legal, já fizeram isso antes. Também não é novo. Se vocês não sabem, o Zico é aclamado no Japão, pelo menos pelos mais tradicionais, né? A geração nova não conhece Zico. Mas quem curte futebol sabe que o Zico esteve lá pelo Japão. E, cara, o cara é respeitado lá, tá? E é nessa que, tipo a CBF lá do Japão, sabe? JF alguma coisa. Dá espaço pra uma mulher, mais um cara, trazer uma ideia ousada pra trazer a melhor seleção japonesa de todos os tempos. Qual que é essa ideia? Não é nada convencional. É uma ideia maluca onde eles vão colocar um monte de jogador que tem grandes chances, que são os que mais aparecem nos cenários, mais habilidosos, vão colocar eles numa espécie de rinha. E os vencedores do desafio, ou seja, os sobreviventes, aqueles que sobrarem da grande peneira violenta que eles vão fazer com os jogadores, vai ser o cara que vai ganhar a posição na seleção japonesa. Então, com essa ideia maluca servindo de esqueleto para essa história, nós temos então esse anime, Blue Lock, que tá adaptando aí o mangá, indo para a história em si. Vai começar a contar a história do Yoichi. É um moleque que tem uma certa decepção. Ele sempre jogou o futebol tradicional, era o melhor do seu time. E a gente começa com uma cena onde ele está no final do campeonato, ele está prestes a fazer o gol de empate e ele olha para o lado e decide passar a bola para o seu amigo, que estava em maior condições de marcar o gol. Cara, na cara do gol, o amigo dele vai lá e perde o gol, mano. Ele fala, mano, se eu tivesse chutado... A princípio dá a impressão que esse moleque aí vai começar a trabalhar o egoísmo dele. Ele vai passar a ser um fominha. E o Blue Lock, cara, vai ensinar exatamente isso pra esse moleque. Talvez todo centroavante tenha que ser fominha, ou que pelo menos ele tenha capacidade e ciência de que só ele pode marcar o gol do jeito que ele imaginou. O que meio que vai contra a filosofia de outros animes de futebol. Futebol é um jogo que é pra ser jogado em time, né? 11 jogadores jogam como se fosse uma pessoa só, não dá pra ter individualismo. Cara, Blue Lock não é muito bem assim, não. Eles têm que ser egoístas porque só vai sobrar um. Ó, os caras juntaram 300 centroavantes. Foi muito maior esse número, só que depois, lá na peneirona, lá, sobrou 300. Os caras separaram eles ali em pequenos grupos, como se fosse de um pentágono separado ali por áreas. E cada um desses jogadores, eles vão formar times pra jogar entre eles. E aí, mano, vai ser uma rinha maluca. E prestando atenção no Yoichi, esse moleque, ele já tá ficando estranhão, tá ligado? Quando o olho dele vira o olho do psicopata, mano, moleque... A primeira prova foi mais ou menos na pegada de em quem a bola bater por último é o cara que vai ser eliminado. De todo mundo, um só seria eliminado se ele ficasse com a bola no final, ou se a bola batesse nele, né, e ele não conseguisse acertar mais ninguém. Mais ou menos o contrário do bobinho. O cara que estava com a bola tinha que passar pra alguém, se livrar da bola, porque se ele ficasse com a bola até o final do jogo, até o final do desafio, ele seria eliminado. No momento em que o Yoichi enxergou que ele teria que ser egoísta, ele dá uma bica com a bola na cara do moleque que sai até sangue, mano. É uma pegada meio que vale tudo. Tiro, porrada e bomba e vale tudo pra conseguir essa posição. Mano,
o detalhe é que os caras estão num desafio onde todos estão na mesma posição. São todos centroavantes ali, por exemplo, onde a gente tá vendo esse local da história. E aí eles vão formar um time, né? E nesse time vai ter 11 pessoas, todos eles centroavante. Então, mano, meio que vale tudo. Os caras vão ter que reinventar um futebol. E essa ideia maluca é de um cara, né? Um técnico lá que já provou que é um cara revolucionário. E uma mina que também acredita que, mano, se eles continuarem fazendo como todos fazem, eles nunca vão sair do lugar, nunca vão revolucionar o futebol e o Japão nunca será campeão do mundo. Então, cara, essa ideia ousada é culpa dessa dupla que tá tentando algo totalmente diferente pra eles trazerem. Só que tem uma chantagem cabulosa. Quem for eliminado do Blue Lock, ferrou, mano. O cara vai perder a carreira dele do futebol. Nunca mais ele vai ter chance de entrar na seleção japonesa. É uma chantagem maluca. Então quem tá ali, cara, é quase como se fosse vida ou morte na sua vida do esporte, do futebol. Por enquanto tá malucão. Eles estão ali um trucidando o outro, um passando por cima do outro. Vai acontecer uma bagunça pros caras conseguirem essa vaga aí na seleção. Existe uma parada de ranking. É como se fosse um anime de jogos mortais ali. Só que com futebol, ninguém morre. Mas dá pra se machucar feio ali, porque os caras estão se batendo. E eu creio que os caras jogaram esse anime pra agora, porque, mano, mês que vem, Copa do Mundo. Tudo a ver pra gente ver aí um anime de futebol legal, bom, que promete, né, ser muito bom. Tem alguns personagens bem legais, todos psicopatas malucos. A gente tá vendo os melhores e os piores do ranking de 300, já caiu pra 275, se eu não me engano. Segundo episódio, cara, esse anime tá bacana, hein? Tá bem legal de assistir e fica aqui minha recomendação. Um anime de esporte bem diferentão pra você ver nessa temporada. Ah, você que dropa anime só de ver a cara, ih, de futebol, não tem anime bom de futebol. Pô, cara, não faz isso. Dá uma chance pra Blue Lock e vamos trocar uma ideia então depois. Beleza? Mano, gostou desse vídeo? Dá uma moral pra nós, se inscreve no canal, ativa a notificação pra não perder mais vídeos de reviews de anime como esse, beleza? E eu vejo você no próximo vídeo com mais conteúdo nerd, geek e otaku, porque aqui somos NGO. Valeu, tchau, tchau. Thank you.